Peraí. A avó cantando música do demônio da garoa. Lampião subiu a serra com 60 carraceiros. O menor homem que ia engolia um boi inteiro. Pelam, pelam, farina, pá, pá, pá. Era o dedo amolegando e o fumaceiro subindo. Lampião, mais lamparina, foram uma festa em Ricó. Lampião perdeu as calças e lamparino paletó. Pei, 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 é o dedo amolegando e o fumaceiro Como é que o subindo. dedo faz? Hein? Como é que o dedo faz? O dedo, como é? O revólver. É o revólver. Pá, pá. Muito bem. Com quem você cantava isso? Hein? Eu estava com a cabeça brincando ali, não sei. Já chiquíssima, né? Quem mais brincava? Não. Só com a Bebeta? Em casa brincando. Tem saudade desse tempo? É claro, né? Assim, saudade do coração. É, isso aí, Vê, mas tudo passa. tudo, vamos viver o presente, né? É. Tchau. Tchau.